um verdadeiro sonho um manacá como esse. E olha só onde está minha assistente de poda agora. Segundinha. Você quer ajudar também a podar? Hoje não vai precisar, tá bom? Como é que a gente faz, então, né? Como é que você pode fazer para cultivar o seu manacá da serra com aquela paciência, aquela calma, mas conseguir um efeito como esse aqui? Claro que não imediatamente, mas com o passar dos anos. Eu sou o Randall, sou jardineiro e também sou seu professor de jardinagem e de coquedama online. Tenho certeza que você já ouviu alguém falar, erroneamente ou equivocadamente, que essa árvore tem flores de três cores. E isso que eu quero te mostrar bem de perto, que é a mesma flor que ela abre branca, fica lilás, e quando ela está perto de secar e cair da árvore, ela fica com um tom mais escuro. Algumas pessoas enxergam até roxo. Olha aqui bem de pertinho, então. A flor bem abertinha, branca. Aqui ao lado, mais lilás. E aqui, começando já a perder um pouco da beleza, um tom mais escuro, prestes a cair da sua árvore. Você me viu ali no começo desse vídeo com uma sacolinha e uma muda pequena de manacá. Normalmente é o tamanho daquela muda que você encontra como padrão para comprar o seu manacá. Aqui no interior de São Paulo, onde a gente está, você vai pagar entre 25 até 35 reais, mais ou menos. Claro que depende muito do lugar. E essa árvore maior que está aqui na calçada da minha mãe, como eu já te falei, tem mais ou menos 8 anos. Ela foi plantada daquele tamanho e agora está assim. Caso você não tenha espaço para cultivar manacá no solo, né, diretamente no chão, você pode colocar a planta num vaso. Aí você vai fazer uma boa camada de drenagem, porque essa planta, já vou falar da rega dela, o quanto é importante. No vaso você faz uma boa camada de drenagem e vai pegar uma terra vegetal, aquela terra já rica, né, em matéria orgânica, e vai misturar com um pouco de areia, essa areia de construção média, para facilitar a drenagem, o escoamento da água. No início, tanto no vaso quanto no chão, você tem que regar o manacá todos os dias. Aqui, vou pedir para o Ralf mostrar, ele acho que não apareceu ainda, passa água bem pertinho da planta praticamente todo dia. É condomínio que as ruas acabam recebendo, né, água tanto de chuva como de torneira, então é um local úmido. É super importante que no início você não deixe faltar água para o manacá. Esse é um dos motivos porque muita gente se frustra quando planta o manacá na calçada, por exemplo, que tem aquele cimento todo, aquele asfalto, e esquece de regar todo dia. O que acontece? Com o calor que vem do solo, a planta não aguenta e acaba, muitas vezes, morrendo, infelizmente. Para fazer o plantio diretamente no solo, né, no chão, você vai fazer um berço, né? Se você pensou na palavra cova, antigamente a gente falava cova para planta, agora a gente trocou por berço. Faço um berço bem generoso, coloco essa terra preparada também, posso misturar um pouquinho de areia e coloco a planta ali bem centralizada. Em locais de muito vento, convém colocar o tutor, aquele pedacinho de bambu, até um cabo de vassoura, para sua planta não ficar dançando muito com o vento. Isso prejudica o enraizamento dela ali por baixo. Então, um tutor vai ajudar bastante. Para você, então, que escolheu cultivar manacá da serra no vaso, no início é legal manter esse vaso mais à meia sombra, mais protegido, e depois você pode, depois de um mês mais ou menos, colocar a planta mais perto do sol. Afinal, ela é sim uma planta para ser cultivada a pleno sol. Mas pensa comigo na origem do nome dessa planta, manacá da serra. Então é uma planta de origem brasileira, se desenvolve muito bem na serra. Então aqui, essa específica, pode ver que tem sombra de um chorão, da mangueira, do ipê. Aqui, então, ela recebe os raios de sol diretamente nela em alguns momentos do dia e em outros momentos fica essa luz filtrada, essa sombrinha boa que lembra aquele habitat natural dela, que é a serra. Vamos dar uma olhada, então, na água que escorre aqui pela rua e mantém o nosso solo bem úmido. Olha só. Cheio das pétalas também do manacá. E pode ver como aqui está bem úmido. Então essa água com certeza faz muito bem para o nosso manacá da serra. Olha se não é uma sombrinha deliciosa. Como eu falei aqui, eu estou mais perto da mangueira. Pedi para o Ralf mostrar ali. Muita gente que nos acompanha já conhece essa mangueira da Zitinha. E o manacá se beneficiando então dessa sombra
que faz muito bem para o crescimento dele. Com relação à adubação, olha só como é importante, ao mesmo tempo, essa planta aqui nunca, presta atenção, nunca recebeu nenhum tipo de complemento de nutrientes, nenhum tipo de adubação. Você pode fazer aí na sua casa, né, na sua planta, com adubo da sua preferência, ou com esterco de gado, humus de minhoca, sempre respeitando aquele tempo, a cada 2 ou 3 meses, mais ou menos. Poda também é um assunto que você não precisa se preocupar em se tratando dessa planta. Claro que a retirada de galhos secos, danificados, é bom para a estética e para a saúde da planta, ou você deixa para se preocupar com poda quando você quiser conter o crescimento do seu manacá. Tá ficando muito alto, faço a poda de preferência não na época da floração, para não perder esse espetáculo. E assim eu consigo controlar o crescimento do manacá da serra. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas, que elas te ajudem aí a não perder mais o seu manacá, principalmente no início do cultivo, e você consiga, assim, depois de um tempo, ter esse efeito maravilhoso que você está vendo aqui e acompanhou nesse vídeo. Eu espero realmente que você tenha gostado e peço para você deixar um like aqui nesse vídeo e se inscrever no nosso canal. Para você acompanhar um pouco mais o nosso dia a dia, para ver essas e outras belezas em desenvolvimento, tem aqui o nosso Instagram, que é o Vilanina TV, e também tem o conteúdo do nosso site, que é o vilanina.com.br. Fique com esse lindo espetáculo e fique com o meu. Muito obrigado!